Porque tá ali dentro. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell swing and jingle bell ring.
canal. Confesso que eu pensei que ele nem ia fazer. Acabou que ele fez e um vídeo excelente, um vídeo ficou muito bom mesmo. Quem tiver visto, posso até deixar o link aqui na descrição, apesar que eu acho que eu não preciso da minha propaganda. Mas, enfim. Agora, a respeito da faca, está aqui na mão, você viu que ela aguentou bastante o teste. Tem o desenho do lado de cá, é o desenho igual o do jogo. Eu vou mostrar umas fotos aí da faca do jogo para vocês fazerem a comparação. E do lado de cá tem escrito o nome do personagem do jogo, Arthur Morgan, né? 6mm de espessura, a aço eu acredito que é 10,70, guarda em alumínio fundido e cabo em jacarandá. É engraçado que no jogo você pode escolher a madeira do cabo. No caso eu escolhi jacarandá porque é o que eu tenho aqui no oficina. Eu acho que o teste desse vídeo ficou devendo um pouco porque eu acabei com tudo que tinha aqui na oficina. Não tem mais madeira, só tem litro d'água. Aí foi o que deu para usar aqui para fazer o teste. E às vezes eu percebo algumas pessoas com dúvida a respeito do teste com o vidro d'água, porque pensa assim, qualquer faca pode cortar um vidro d'água, né? De fato até pode, deixa eu pegar o outro que está ali. Tá aqui, se você segurar um litro d'água aqui com uma faca razoavelmente afiada e passar ela aqui, provavelmente ela vai cortar. O diferencial do teste que a gente faz com o vidro d'água é porque ele está solto, né? Ele está apoiado só no peso dele mesmo. Na verdade não é um teste de provação de fio. Porque se sua faca não estiver afiada e um litro solto em cima de uma base igual a gente faz aqui no teste, sua faca ser aquilo aqui e não estiver afiada, ele vai cair igual a juntar a faca. Então, você vê ali no teste que a faca está tão bem afiada que ela passa pelo vidro e corta ele ao meio. Às vezes as duas partes mal se separam, nem caem de um lado da outra. Esse aqui é o diferencial do fio. E eu cortei também aqui a lata, cadê ela? Tá. Fiz perfuração nessa lata e corte para ver como que ela dá a ponta. Está perfurando muito bem e cortando bem também a lata. E parece que mesmo depois de cortar a lata, ela não perdeu o fio não. Vamos fazer um teste com papel. Tá vendo? Ela até está cortando, mas está também rasgando o papel. Mas aqui cortou bem, tá vendo?